Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui ensinar vocês a fazer um nhoque. Ele é bem fácil, bem simples de fazer. E nesse preparo, o que que você vai precisar? Eu vou estar usando, ó, eu estou usando aqui 5 batatas, mais ou menos vai dar 1 quilo de batata. Eu estou usando um ovo, margarina e sal a gosto. E uma xícara de farinha. Então, primeiramente, eu vou levar essas batatas para cozinhar. E assim que cozinhar, eu volto com o restante dos ingredientes. E, pessoal, aí para o molho, eu vou tomar, ó, esse nhoque que eu tô fazendo é nhoque com molho, né? E salsicha. Então, eu vou colocar no molho salsicha picadinha. Fica muito bom. Aqui a gente gosta bastante, né? Então, nesse molho eu tô colocando salsicha picadinha, mas se você quiser colocar carne moída, fica a critério de vocês. Então, agora eu vou picar os meus ingredientes e já volto. Pessoal, eu já cortei, ó, o tomate, a cebola e já cortei também a salsicha. Você primeiramente, antes de você cortar ela, você dá uma fervida nela, que é melhor. Aí eu já piquei, ó, né, já deu uma escaldada já, piquei. Agora a gente vai levar primeiramente, é que eu tô com a panela cozinhando as batatas e faz muito barulho. Então, primeiramente eu vou pegar a panela, vou fritar a cebola. Depois que fritar a cebola, eu vou colocar a salsicha. Então, vou dar uma fritada nela também. Aí eu vou colocar o tomate, né? Vou pôr um temperinho a gosto aí, você pode colocar a gosto de vocês. E vou colocar o molho, né? O molho que eu tô usando aqui, ó, molho de saquinho, né? Ó. E sal a gosto. Assim que tiver pronto, eu volto. Olha, aqui eu vou colocar um pinguinho de azeite, né? E vou colocar a nossa cebola. Ó, cebola picadinha. Vou colocar tudo aqui. E vamos deixar fritar com a cebola. Deixar fritar, né? Bem com a cebola. E aqui nessa cebola eu vou colocar uns temperos, né? Mas o tempero é a gosto de vocês. Eu vou colocar um tempero completo aqui. Bem pouquinho. Um outro tempero aqui também que eu uso bastante. Esse tempero aqui, ó. Chama de tempero baiano. Então, vem bastante coisa misturada. Eu gosto desse tempero. Coloquei o sal já. Agora, a gente vai colocar, ó, a salsicha junto com a cebola. E vamos dar uma fritada. Ó. Vamos dar uma fritada nisso daqui. Sempre com fogo baixo, para não ter perigo de queimar. Desculpa pelo barulho da panela de pressão, viu, gente? Agora vou tirar a fritada e eu volto. Agora eu vou colocar o tomate, que eu já piquei, mexe bem. E vamos colocar o molho de saquinho, ó. E nesse preparo aqui, você vai colocar meio copinho de água só, viu?
Ó, vou estar usando menos da minha meia de água. A gente vai colocar aqui, né? Vamos mexer dentro do ingrediente. Vamos tampar e deixar aqui ele cozinhando bem devagar enquanto a gente prepara a massa do nhoque. Então vamos tampar, vou deixar aqui. Olha, eu já cozinhei minhas batatas. Agora a gente vai escorrer essa água e vamos, né, tirar a pele da batata e já voltamos. Agora, gente, a gente vai amassar essa batata bem amassada. Ó, amassar bem, né? Todas elas, ó. Quanto mais molinha ela ficar, melhor para amassar. Então, vamos amassar todas. Ó, aqui eu já amassei todo, né? Amassei toda a batata já. Olha, já amassei toda, né? Aí a gente vai colocar aqui um ovo, ó. Um ovo, né? Vamos colocar uma colher de margarina. Uma colher de margarina, assim, ó. Bem cheia. Vamos mexer esses ingredientes, né? Bem mexido. Mexer bem. Então, gente, ó, vamos mexer bem todos esses ingredientes que a gente colocou aqui, né? O sal é a gosto de vocês. Aí vocês colocam o sal conforme vocês acharem, né, que tá bom. Eu vou colocar um pouco de sal aqui, mas bem pouco, que não pode nada salgado. Ó, vou usar só isso daqui. Mas vocês faz a gosto. Deixa eu ver se tá bom de sal. O meu tá ótimo. Aí aqui você vai, ó, eu tô usando uma xícara de trigo, mas a gente vai dando ponto. Você vai colocando o trigo até dar o ponto, né? O ponto que você quer. Ó, vamos colocando aos poucos. E mexendo. Até. Porque essa. Esse nhoque, ele fica bem leve por conta da batata. Que eu tô colocando mais batata do que, né, do que a farinha. Ó, eu não gosto muito só de farinha porque ele fica pesado, né, fica uma massa. Então, eu não gosto. Então, eu gosto mais ele na batata, fica bem mais leve. Olha, mais. E vai colocando. Eu coloquei mais ou menos uma xícara, pode ser que vai depender da batata. Tem batata que ela, né, ela, na hora que você cozinha ela fica mais encharcada de água, outras não. Você deixa ela no escorredor secando. Aí, ó. Aqui a gente vai colocar mais trigo, né? Porque ela tá, ó, tá grudando bastante. Aí se você tiver um saquinho aí, ó.
pessoal, aí o que que eu vou fazer, ó? Eu vou pegar um saquinho, eu tô usando esse saquinho assim, ó, que a gente compra descartável, né? Então, você vai pegar esse saquinho, ó, eu coloquei um pouco aqui. Você vai cortar ó, você vai cortar a ponta dele e a gente vai colocar a nossa batata, que o ponto é esse aqui, ó. Ó. É esse é o ponto. E o que que a gente vai fazer? A gente vai colocar aqui dentro dessa, ó, desse saquinho. E ali na panela, a minha água já está fervendo. Eu coloquei um pouquinho de óleo, né? Um fiozinho de óleo. Ó, como que ele vai ficar? Vai ficar assim. Então a gente vai lá mostrar pra vocês. Ó, a minha água, ela já tá fervendo. Eu coloquei um fiozinho de óleo, bem pouquinho mesmo. Agora você vai vir, ó. Você vai vir, vai espremer assim, ó. E vai cortar. Espremer e cortar. Ó, espremer e cortar. E vai fazer com todas elas assim, ó. Ó. Ó, o tamanho que você quiser. Você quer miudinha, você corta menor, ó, corta menor. Ó, e vai fazendo assim com todas as batatas. Até ela subir, ó. Ó como que tá, né? Logo ela vai subindo, ó. Ó, já tá, né? Já tá subindo todas elas. A água tem que estar fervendo, viu? Porque o processo, ó, é bem rápido, ela sobe bem rápido. Falta mais uma ali para subir ainda. Ó, e você viu? Já subiu todas elas. E assim que sobe, gente, já tá bom já, ó. Ó, coloca aqui. Eu já fiz umas. Ó. Ela fica bem gostosa essa. Fica uma delícia. Ó, vou fazer mais um pouco para vocês verem. Ó. Corta aqui. O cachorro começou a latir, gente. Ó, vai cortando. E assim que você vai cortando, eles já vão subindo, ó. Ó, eles vão subindo, ó. Ó, vai cortando. Se quiser miudinho, mais miudinho, você corta. Ó. Aí, né? Vamos deixar subir tudo pra gente tirar. Veja. É bem rápido. Nossa, esse nhoque fica bem leve. Fica saboroso. Muito gostoso, gente. Olha, já subiu todas. Então vamos tirar. Ó. Deixar escorrer a água. E vamos colocar aqui, né? Na nossa vasilha. Então você vai fazer com todas elas desta forma, tá? Ó, com todas elas você vai fazer assim até acabar a sua massa. Aí daqui um pouco nós volta. Agora, né, a gente vai, né, preparar o nosso nhoque. Primeiramente, gente, o que que nós vai fazer? Eu vou pôr um pouco de molho aqui, ó, dentro, né, da minha forma, para deixar o nhoque aqui dentro, ó. Se você não quiser colocar salsicha, carne moída, nada disso, só fazer o molho fica bom do mesmo jeito. Eu tô colocando salsicha porque, sabe, eu gosto, minha mãe fazia, então eu gosto. Ó, vamos colocar aqui, né, uma camadinha. Deixa eu pegar uma colher mais pequena, porque essa colher tá muito grande, né? E tá me atrapalhando, né?
Aí vamos colocar aqui, ó, um pouco de nhoque aqui. Aqui eu tô fazendo só a metade da massa que eu, né, preparei. Ela dá bem mais. Como é só eu com meu esposo que vamos comer, então, gente, eu coloquei, só fiz a metade. Mas dá bem mais do que isso daqui. E eu gosto bastante molho. Então a gente vem e coloca o restante. Ó. O restante. O cheiro tá muito bom, muito gostoso. Ó, aí a gente vem e coloca o restante. Se você não quiser bastante molho, daí você coloca menos molho. Como eu gosto bem no molho, então eu tô colocando mais molho. Então aqui, o que que você vai fazer, ó? Se você tiver queijo ralado, você vai jogar queijo ralado por cima. Como meu esposo, ele não gosta de queijo, então eu vou colocar na hora de comer, né? Na hora que eu for comer, eu vou colocar o queijo no meu prato. Mas você pode colocar em cima, que você põe a primeira camada que eu coloquei, né? Aí você coloca queijo, daí você vem com outra camada, né? E coloca, coloca o molho e coloca o queijo, né? E por cima. E aí fica muito gostoso esse nhoque, fica uma delícia. Então tá aí, gente. Essa receitinha de nhoque, deliciosa, muito gostosa. Faça aí, vocês vão ver que delícia que é. Eu vou deixar esse vídeo. Se vocês gostou, dê um joinha, comenta, se inscreva e até mais com novos vídeos. Tchau, tchau.